Então? Olá, Mary Jane Watson, editora adjunta. Parabéns! Obrigada. Sabia que ias conseguir. E tu? Já tens emprego? Oh, não, mas... Já vos venho atender. Obrigada. Uhum. Estava a pensar em mudar de carreira. Hum? É, acho que quero ser cozinheiro. Desculpa, não é que... Tu és um cientista e dos bons. No último projeto em que trabalhei, criei um polvo monstruoso que quase destruiu a cidade, por isso... Pois. Bem, tu fazes um belo caril de galinha. Pois faço, mas ainda não sei fazer bolinhos. Vais acampar? Oh, a minha casa nova só vai estar pronta daqui uma semana, por isso vou ficar na casa do Miles nas próximas noites. Ah. Sabes, tu podias ficar em minha casa. Mas só se quiseres. Não, quero dizer, sim. Não, quero dizer, não. Eu não quero. Eu quero, mas... Mas só se quiseres. Eu nunca parei de querer. Nem eu. Não sou um perito nem nada, mas acho que está na forma como o convidas. Estou demasiado nervoso.
E então, onde é que queres isto? Aqui está bom. Certo. Ei, Pete. Sim? Eu tenho de falar de uma coisa que não posso contar à minha mãe. O que foi? Bem, estão a acontecer-me coisas estranhas. Fisicamente. Oh. Oh! Bem, sabes, estás naquela idade em que o teu corpo começa a mudar e começas a reparar em algumas zonas... Não é isso. Acho que é mais fácil se eu mostrar. Eu mostro-te. Não. É muito estranho, não é? Nem por isso. Estávamos tão perto. Mas não vou desistir. Vou encontrar uma cura. Prometo. Adoro-te, filho.